aproveitando que estou vindo aqui buscar minha esposa. Estamos dentro da Fiocruz. Isso aqui é maravilhoso. Olha o que vocês vão ver agora de perto. Visual privilegiado. Todo mundo, quando passa aqui, passa de longe, ó. Lindo, né? Esse castelinho é muito lindo. Iluminada no meio de todos os outros, não. São pessoas muito capazes, pessoas muito inteligentes. De certa maneira, estão aí desenvolvendo as vacinas que a gente toma, pesquisando as mazelas que nós sentimos, as doenças que nós sentimos. Maneiro, isso aqui é muito louco. Pra vocês terem ideia do quanto isso aqui é louco. Quando eu vim trazê-la hoje pela manhã, me certifiquei de salvar no Waze do prédio que ela está, porque aqui é um mundo. Quem passa ali por fora, pela Avenida Brasil, e vê aqui a Fiocruz, vê ali o prédiozinho e tal, imagina que é o castelinho. Não é, isso aqui é um mundo. Em breve, eu vou
é possível. Tem que agendar e tal, mas é possível. E é isso, como eu cheguei no meu ponto aqui, eu não vou expor aqui meu broto, né? Mas é bacana, acho que vocês vão curtir esse vídeo ali, inusitado. Um abraço aí e até breve.